Madrugadas já deste domingo e a nossa equipe de reportagem se encontra aqui na BR-316, que interliga a cidade de Macabal até a cidade de Lago Verde. Aqui estamos em cima da ponte da entrada do Sítio Novo, onde aconteceu um acidente, colisão frontal entre dois veículos, o Onix e um Gol. De acordo com as informações, um veículo do Onix que estaria vindo da cidade de Macabal foi fazer uma ultrapassagem por trás de um ônibus. Acabou colidindo no ônibus e logo após colidindo contra o Gol que vinha da cidade de Lago Verde, onde dentro desse carro teria quatro pessoas que estavam vindo ali da cidade de Lago Verde. Um deles está aqui, se salvaram, né? Graças a Deus aí, eles se livraram de um perigo, já que o carro deles chegou a capotar. De acordo com as informações, vocês estariam vindo da cidade de Lago Verde, onde estaria jogando, né, uma partida de futebol. E aí, quando chegou nesse período aqui, posse da ponte, vocês colidiram frontalmente contra o outro veículo. Na verdade, o outro veículo foi fazer a ultrapassagem irregular e colidiram contra vocês chegando a capotar. Tinha quatro pessoas nesse veículo? Era, exatamente. Tinha quatro pessoas. A gente estava vindo de um evento de futebol aí na cidade de Lago Verde. Eu não estava no carro, vinha no carro mais atrás, mas era a mesma galera. E quando esse Onix foi fazer a ultrapassagem pelo ônibus, colidiu primeiro no ônibus, aí veio para a mão contrária e colidiu com nossos amigos. Como vocês estão vendo ali, a gravidade do acidente. Mas graças a Deus, Deus é tão maravilhoso que põe a mão e não teve vítimas fatais, só danos materiais. E é só agradecer mesmo, cara, porque como vocês estão vendo aqui, né, a proporção que tá os dois carros e tinha criança, né, tinha família. E Deus pôs a mão e conseguiu salvar todos os nossos amigos. O cara altamente bêbado, o dono do carro vermelho, entendeu? Tô aqui com um dos documentos. Na verdade, eu acho que esse carro é até de uma mulher. Porém, não sei se é emprestado, se é de uma irmã ou namorada, não sei. Ele tava muito bêbado. Vocês podem fazer a filmagem lá no carro. Tem casco lá de bebida. E ele tava muito bêbado. A gente ainda segurou ele, mas na hora ali do aperreio, a gente pensou mais em ajudar nossos amigos e as crianças que estavam dentro do carro. E ele conseguiu fugir com a ajuda de um caminhoneiro que parou também. Então ele estaria vindo ali do sentido Macabal para Lago Verde e vocês, que é do Gol Amarelo, estavam vindo da cidade Lago Verde pra com Macabal. Sentido Macabal. Isso. E ele fez a ultrapassagem aqui em cima da ponte, por trás do Guanabara, né? Do ônibus. Isso. Colidiu contra o ônibus e depois colidiu contra vocês. A pista contrária, justamente, foi isso, ó. Como vocês estão vendo aí. Aí chegou a capotar várias vezes. O carro capotou várias quatro pessoas. Quatro pessoas, onde tinha o motorista, a esposa dele, o filho e o outro amigo da gente que estava jogando lá em Macabal. Agora essas quatro pessoas, como é que ficou a situação que estava dentro do veículo de vocês? Graças a Deus, o motorista só cortou o carro. O outro que se encontra ali, o Coco, só escoriações mesmo, mas fora isso, está todo mundo bem. Graças a Deus. Então o dono do veículo antes de cor vermelho lá, no caso, ele teve só escoriação no rosto? Ele, o que causou o acidente, né? Felizmente, apesar de ele, na minha visão, ele tá errado, não teve nada com ele, nada, nada, nada. Saiu e ainda tava meio saliente. Só que na hora, ainda a gente deu vontade de lixar ele, mas no momento eu fui o mais tranquilo da turma. Consegui apaziguar meus amigos e a gente foi procurar ajudar os nossos outros amigos que estavam precisando realmente da ajuda, né? E ele conseguiu fugir, como eu falei, com a ajuda desse caminhoneiro aí. Então tá aí, né? O relato aqui de um dos integrantes, praticamente do time, né? Que vinha em outro veículo atrás. Você acompanha que aqui na frente, né? Aqui em cima da ponte, ainda tem parte do veículo, do ônibus de cor vermelho ali em cima, né? Porque a colisão aconteceu aqui em cima da ponte, numa ultrapassagem irregular. E você acompanha que ficou aqui todos esses estilhaços e pedaços dos dois veículos, né? Nós vamos chegar agora lá perto, Eric? Até ali, né? Onde estão os dois veículos aqui, que essas pessoas, né? Graças a Deus, tiveram aí suas vidas renovadas, né? Para agradecer a Deus que eles conseguiram aí sair ilesos. Daí você acompanha aqui, ó, onde o veículo saiu derrapando aqui, já tem marcas. Também tá aqui, ó, pedaço do veículo e
também parte do freio aqui, né? O veículo Gol, né, que vinha de Lago Verde com essa galera que estava jogando, acabou capotando por várias vezes e também arrastando já o ônibus que colidiu contra eles, chegando nesta localidade. E você acompanha que aqui, ó, ficou totalmente destruído. Esses dois veículos totalmente danificados, você acompanha aqui nas imagens feitas pelo Eric Souza, que é o nosso cinegrafista. Olha só a situação aí, viu? Esse Gol de cor amarela que capotou, que estava aí com a galera lá de Lago Verde, que estava vindo sentido a Bacabal. E também esse seria o veículo, né, o Onix, em que o rapaz, que estaria embriagado, tentou fazer ultrapassagem, acabou batendo aí no ônibus Guanabara. Bateu no Guanabara, na verdade, no ônibus, e depois colidiu contra esse outro veículo aqui, como você acompanha na reportagem. Olha só, você acompanha que aqui, dentro do veículo, tem alguns lençóis também, foi registrado que tem alguns cascos de cerveja, né? Dentro desse veículo também. E ficou totalmente nesta situação. Os pneus aqui ficaram sacados do local, vidros totalmente quebrados, você viu a lateral toda quebrada. E, graças a Deus, eles nasceram de novo, tanto o veículo do Onix, como também o veículo, o motorista, né, e a família que estava aí dentro desse Gol amarelo, porque esse Gol amarelo chegou a capotar após a colisão várias vezes, parando neste local aqui. Essas são as informações, madrugada já deste domingo, são por volta aqui das 3 horas, né, 3 horas da manhã, já da madrugada, e você acompanha que aqui dentro tem casco de cerveja, tem água, que possivelmente aí ele estaria ingerindo bebida alcoólica. E aqui no local, segundo relatos das pessoas que estão aqui ainda no local, preservando o local, esperando aí a guarnição da Polícia Militar chegar, é de que o proprietário desse veículo, o condutor deste veículo Onix de cor vermelho, ele estaria aí totalmente embriagado, né? Segundo relatos aqui das pessoas que estão neste local aqui. E essas são as informações, a nossa equipe de reportagem da TV Cidade, com exclusividade na madrugada já deste domingo, continua buscando as informações e registrando mais um grave acidente sem vítimas fatais aqui na BR-316, que interliga a cidade de Bacabal com a cidade de Lago Verde, aqui do Maranhão. Momento em que a Polícia Rodoviária Federal de Santa Inês acaba de chegar aqui no local do acidente, né? Nesse momento ela veio averiguar, já que a equipe do Guanabara, né, do ônibus, foi até a cidade de Santa Inês, que estaria passando, seguiu viagem, mas já acionou a equipe da Polícia Rodoviária Federal, que acaba de chegar aqui no local do acidente. Como eu já falei, né, de acordo com as informações, aquele veículo Onix de cor vermelho estaria vindo do sentido Bacabal, indo para Lago Verde, ali no sentido Lago Verde, quando teria colidido na traseira do ônibus Guanabara e logo após teria também colidido contra o Gol, que capotou várias vezes. Graças a Deus, ninguém se feriu gravemente, né? Mas os dois veículos ficaram totalmente danificados e nessa situação. E esse acidente ocorreu por volta aí de uma hora e 15, e já são exatamente aí 3 horas da manhã e 40 minutos que a equipe da Polícia Rodoviária Federal chega aqui no local para atender essa ocorrência na BR-316, que interliga a cidade de Bacabal para o município de Lago Verde, aqui já dentro da cidade.